Exatamente. Pois é curioso. É... É. Fala. Não, não, diz, diz, diz. Não, estava a dizer que isto era o ano do Mundial, o 66, o Sporting foi a equipa que mais jogadores incluiu na convocatória do Autoglória, não é? O Autoglória também foi o selecionador, ou melhor, era o treinador de campo. Manuel da Luz Afonso era o selecionador. Exatamente. E então o Sporting, de facto, incluiu mais jogadores nos convocados, mas era o Benfica que era mais representado no 11. Porque, de facto, o Manuel da Luz Afonso... Meio campo alguns... para a frente era tudo Benfica. Sim, que era tudo Benfica. Já a Graça tinha vindo do Vitória de Setúbal, tinha assinado pelo Benfica já. E então o já Sporting tem esta mágoa de ser campeão nacional e de não se fazer representar na sua frente de ataque, nos magrifes. Portanto, havia o Pérez, havia o Lourenço, havia o Figueiredo. Mas nenhum deles jogava porque estavam tapados por Zé Augusto, Eusébio, claro. Torres... E há esta mágoa, mas de facto nada retira o brilho a esta conquista de 66 que era... Também era complicado porque não havia substituições durante os jogos, era fácil. E de facto o calendário não permitia grandes nuances, porque o último jogo da fase de grupos de Portugal já estava bem encaminhado, mas era com o Brasil. Exatamente. Não se podia, haver mudanças com o Brasil, porque era um jogo que todos queriam jogar. O Brasil jogar. De autoglória, em termos de nacionalidade, que é um dado curioso também. Já vimos autoglória, mas também queremos ouvir. E como